Fala turma, beleza? Vamos começar mais um vídeo aqui no canal Climb Motors Mecânica Automotiva, diretamente de São José dos Campos, São Paulo. E aí, como é que estão vocês? Como é que foi o dia de vocês? Tudo certo? Tudo bacana? Hein? Me conta aí como é que está sendo a vida de vocês, como é que está sendo o dia, a semana? Foi tudo bem? Foi produtivo? Conseguiu conquistar suas metas? Agradeceu pelas metas já conquistadas? Show? Vamos lá então, turma. Hoje vamos começar um vídeo bacana aqui. Chegou um Citroën C3 para nós aqui, vazando água, vazando óleo. A gente vai dar aquela manutençãozinha no capricho nele, porque é um carro de um cliente. Não é só um cliente, é um amigo meu. É o dono daquele Peugeot branco 308 que teve aqui há poucos dias. Vou deixar um card aqui em cima para vocês lá dar uma assistida naquele vídeo. Para esse vídeo agora, assiste aquele lá, se inscreve no canal, deixa o like e volta para esse vídeo, tá? Então vamos lá. Citroën C3 chegou vazando água, vazando óleo e mais umas coisinhas que a gente vai mostrar agora para vocês. Vamos lá. E agora a gente começa vendo aqui já a bateria, ó, tem um excesso de ácido aqui, isso indica que a bateria está vazando, né? A gente vai limpar isso aqui, vai proteger o borne, vai fazer o teste dela mais tarde. Nós vamos trocar aqui o fluido de freio, vamos limpar esse corpo que está feio. Vamos tirar esse bico, vai para a máquina. Vamos tirar esse vazamento aqui na junta da tampa de válvulas. Vamos regular válvulas desse carro. Vamos lavar o sistema de arrefecimento. E vamos trocar essa carcaça lateral aqui, ó, que ela tá vazando. Por que que ela tá vazando? Deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu ver se eu consigo, ó. Deixa eu segurar aqui. Olha aí, olha a coisa, ó. Eu vou dar pressão aqui, ó. Vocês estão vendo ali, ó. Dando pressão. Um bar de pressão ali, tá vendo? E já começa a pingar água lá embaixo, ó. Vamos ver se a gente consegue ir lá. Consegue ver aí? Olha lá, pingando água lá, ó. Acho que deu pra ver, né? Tem ali, vaza água, ó. A carcaça ali já tá condenada. E como o sistema já tá bem sujo, a gente já vai limpar ele também. Beleza? Então aqui em cima, o cliente pediu para ver as velas, mas as velas estão novas, ó. É só limpar mesmo e voltar com as velas para o carro, tá? Filtro do ar-condicionado tá sujo, filtro do ar-motor, filtro do ar-condicionado tá sujo. A bobina já sofreu já com velas ruins, né? Acho por isso que trocaram, a gente só vai limpar isso aqui. Isso aqui não vai nesse carro hoje. A gente vai entrar aqui com uma carcassinha nova, ó. Já a junta da tampa de válvula, a junta da carcaça, filtro de ar do motor, filtro de ar-condicionado, filtro de combustível, vamos trocar o fluido de freio e limpar o sistema de arrefecimento. Então, uma manutençãozinha bem boa, bem gostosa. Eu tirei a capa aqui para ver se o vazamento da tampa de válvula não tinha contaminado a correia, não contaminou. A correia está aqui já faz pouco mais de 20 mil quilômetros, então ainda tem tempo hábil para poder trabalhar. E agora... Nossa, bati no carro ali. E agora... Vamos desmontar o restante aqui e terminar o serviço. Ah, a gente vai trocar óleo e filtro, mas o proprietário vai fornecer porque ele já tinha comprado e ele esqueceu de trazer agora, mas quando ele vier buscar o carro a gente troca também. Tá bom, turma? Então vamos lá. Vamos fazer isso aqui. E é por isso que eu não vou desgotar o óleo agora, porque eu vou ter que ligar o carro para limpar arrefecimento e outras coisas, então por enquanto fico com óleo velho. Essa é a última coisa de fazer antes de entregar. Nosso C3 aqui já está desmontado, turma. A gente vê que ele tem um bom verniz aqui, né? Vamos limpar toda essa borda do carro aqui. Os bicos já estão removidos, o corpo removido. Aqui vocês podem ver, ó, que tem bastante, ó, silicone aqui, ó. O pessoal gosta de um silicone, né? Não sei pra que tanto, cara. E depois isso aqui vai parar, ó. Como aqui transporta óleo também, isso aqui vai parar lá na trompa de aspiração. O motor arrebenta. E ninguém sabe o porquê que estragou, né? Nossa... Carro não presta, francês não presta, não sei o que. Que não presta os caras que não sabem fazer as coisas, né? Agora vamos parar de xingar aqui. Vamos nos ater às boas notícias. Vamos trocar aqui a carcaça. Vai parar de vazar aquela aguinha. Vamos lavar aqui por cima. Vamos limpar aqui toda essa borda, botar a jointinha. Vamos regular essas válvulas aqui. Tem válvula presa, tem válvula solta demais. O carro vai ficar chuchuzinho. Tá aqui, ó, ó o tubinho, tubinho podre, ó, podre, pode ser. É uma coisa curiosa aqui, ó, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é água misturada com óleo. Agora fica a pergunta, teremos nós um problema de cabeçote? Não sei. Teremos nós um problema de passagem de água e óleo aqui? Pode ser. O que eu vou fazer?
Eu vou remontar tudo perfeito, vou testar a estanqueidade, estando tudo ok, vou fazer a limpeza no arrefecimento e vamos ficar em stand-by. Vamos observar aqui como é que vai ficar a situação, né? Que eu não sei como que está, como vai ficar, se é problema de junta de cabeçote, se é problema da vedação aqui. Vamos ficar de olho, né? A gente vai tirar esse reservatório também, vamos dar um trato nele. Não é um reservatório ruim, a gente pode limpar, vai ficar zerinho. A gente vai tirar o reservatório aqui também. E a hora que estiver tudo limpo, ó, o corpinho tá ali, ó. Ah, mas não tá sujo. É, olha lá, ó a sujeira tudo ali, ó. Tudo encrustado, ó a sujeira na borda ali, ó, tá vendo? Aquele colarinho mais escuro ali, ó. Isso é sujeira. A gente vai limpar, ó, tirar a sujeirinha daqui também. Nós vamos limpar tudo isso aqui e começar a remontar tudo. Fechou, turminha? Então é isso aí. Deixa eu trabalhar mais um pouquinho aqui, logo logo vocês vão ver isso aqui tudo limpo e a gente remonta o nosso C3, porque é um carro bom, é um carro bacana, é um carro que eu gosto muito. Continuando com a manutenção aqui no nosso C3, ó, eu já limpei aqui as peças tudo, né? Aí tava analisando aqui a nossa válvula termostática. Cara, eu acho que a gente vai trocar essa válvula aqui. Ela tá... Ah, ela tá aberta. Acabei de ver ali. Vamos ver se a gente... Ó lá, ela tá aberta. Uhum. Não tinha visto isso aqui até agora. Bom, é, por isso aqui a gente já vai trocar ela. Ela não está com uma boa vedação, então nós já vamos trocar a válvula termostática. Infelizmente vai onerar um pouquinho mais nosso orçamento. A gente vai fazer um spray aqui, ó. A gente vai vendo ali que essa luz não é muito boa, né? Mas deixa eu ver se a gente vê de longe aqui, mas não. Se a gente desligar. Deixa eu achar uma outra luz aqui pra gente testar aqui o nosso leque. Vamos ver agora, turma, com uma iluminação diferente aqui, ó. A gente vai testar, ó, ver o leque, ó. Podem ver que cada bico tem um leque diferente, ó. Olha só. E isso aqui a gente vai ter que mudar, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, vou travar aqui. Já tirei o ar do sistema, que vocês viram aí. Vou iniciar o auto-check dele, ó. Olha aí, turma. Deu desequalização. Deu desequalização. Olha aí, turma. Começamos com 56, 62, 50 e 58 ali. É. Esse carro vai mudar pra caramba no quando andar. Vai mudar mesmo. Tenho certeza que logo depois disso ele vai fazer a embreagem, porque o carro vai mudar demais. Normalmente é assim, a gente faz uma manutenção, o carro fica bom e faz o resto porque fica feliz, porque vê resultado. E nesse caso vai mudar pra cá. Vamos ver mais de pertinho aqui. Olha, ó. Aqui, aqui, ali e ali. Então é isso aí. Vai pro ultrassom. Vamos tirar as peneirinhas. E depois a gente vê como é que ficou o resultado. Galera, agora vamos tirar o spray aqui. Vamos fazer o spray nos bicos pra ver como é que está a coisa. A gente já nota ali aqui, ó. Deixa eu fazer mais spray. Como é que tá o leque, ó. O leque já tá mais bonitinho, né? Ó, tá mais parelho. Vamos de novo. Olha aí, que coisa linda, hein? Show de bola. Então vamos fazer o teste agora de estanqueidade e equalização, né? A gente vem aqui, ó. Opa, passei. Auto-check, início. Sem estrobo, porque a gente quer ver agora. Ó, já temos uma pré-equalização ali. Foram dois banhos de 5 minutos com troca de telas, né? Lembrando que se estiver equalizados agora, a gente vai colocar as telinhas novas. Se não, a gente vai para o ultrassom, continua sem tela até ele equalizar.
Olha aí, turma, temos 6165, que é aqui, e 5, 6, 7, 8, 68. Então, do 65 para o 68, do menor para o menor, nós temos 3 mililitros de diferença. 3 mililitros está dentro da tolerância do 5. A gente vai parar por aqui, não precisa mexer mais, né? E está numa boa margem aí. Então, lembrando a margem de 5 mililitros, temos 3 mililitros, então está dentro da margem de segurança. Não é mais aquele coisa absurda que tinha antes. Então, beleza, turma? O bico está aqui, a gente vai trocar as guarnições, botar as telas e fechou o barco, né? Fechou o baile aí. Olha aí, agora ficou longe para caminhar o elevador, hein? Mas eu tenho projetos que isso vai mudar. Aqui, ó, aqui eu já limpei onde é que vai a carcaça toda. Já limpei toda a face aqui. Agora eu vou botar a carcaça. Já limpei o terminal de bateria. Olha, ficou bonito, né? Aqui também. Agora eu vou instalar a carcaça. Vou instalar todas as mangueiras d'água. Vou botar água e vou testar a estanqueidade. Vamos ver se não vazou nada. Enquanto a gente testa a estanqueidade, eu vou regular válvulas, beleza? Deixa eu ver se... Ah, o corpo eu já limpei. Vou mostrar o corpo aqui também, ó. Olha o corpo agora, limpo, ó. Agora sim um corpo limpo. Vocês conseguem ver a diferença aí, né? Show de bola. Então, agora eu vou lavar aqui os parafusos, tudo, instalar a carcaça, testar a tranquilidade e regular a válvula. Bora lá. Agora o sistema aqui já está todo montado, pressurizado. Tive que trocar aqui até o joelhinho e a carcaça e a válvula termostática que vai aqui dentro, né? Já sangrei todo, já pressurizei em um bar. Tá ali, ó. E agora a gente vai deixar aqui uns 10 minutinhos mais ou menos para ver se vai ter vazamento em algum ponto, né? Tomara que não, tomara que fique bem estanque mesmo. Deixa eu ver se consigo aproximar ali, ó. Deixa eu botar a luz aqui e a câmera assim. Vamos lá, ó. Ali eu botei uma abraçadeira, aquelas mais reforçadas, né? Vocês vão ver ali, ó. Tá vendo, ó? É uma abraçadeira mais reforçada. Tive que tirar uma ponta da mangueira que ela estava bem ruída. Carcaça aqui, ó, toda nova junto com o joelho e a válvula. Tudo sangrado, tudo bacana. Beleza? Então essa parte aqui está resolvida juntamente com o nosso terminal oxidado ali, que está limpo. Vamos lá, galera. Então, vocês já viram que está bem mais limpo aqui em cima. Já dei mais uma lavada, ó. Agora sim está soltinho, ó. Então vamos lá, ó. Lâmina de 0,30 escape. Aqui, ó. Passa tranquilo, né? E 0,20 na admissão. Vou ver aqui. Ó. De boa. Relógio de válvula despejozinho, 0,20 admissão, 0,30 escape, vai ficar zerado. Como é que você vai fazer? Bota o cilindro que você vai regular em TMS, né? Você vai soltar essa porquinha aqui com uma outra chavezinha, um quarto. Você vai soltar esse pequenininho aqui em cima, que é um sextavado. Você vai botar a lâmina e vai vir regulando até ela ficar com a lâmina justinha. A lâmina ficou justa, você segura com a chave, pega uma chavezinha de 10 de boca e dá o torque aqui. Beleza, você vem pro outro, faz o mesmo sistema. Aí você bota, qual é a ordem de ignição aqui? Opa, caiu. Qual é a ordem de ignição? É 1, 3, 4, 2. Regulou 1, você gira o motor 180 graus, regula o 3, gira o motor 180 graus, regula o 4, gira o motor 180 graus, regula o 2. Beleza, turma? Então é isso aí, agora tá bem mais limpinho, eu dei uma limpada boa nos balanceiros, tudo regulado. Agora sim, vai ficar zerado esse carro. Partiu remontar o resto. Enquanto eu regulava aqui, já passou um tempinho, vamos ver aqui a nossa... Ó lá, show de bola, deu uma leve caidinha, vou dar uma investigada, ver se isso é... queda de pressão aqui da tampa, dos vedantes ou alguma outra parte, mas não vi vazar água em lugar nenhum. Acredito que seja só vedação dali mesmo. Então, é isso aí, galera. Bora pro próximo passo. Então, turma, agora estamos aqui, ó. Falta muito pouca coisa pra gente terminar o nosso manutenção, nosso C3 aqui. Quero mostrar pra vocês aqui, ó, como é que tá isso aqui dentro, ó. Olha que coisa linda que tá isso aí, ó. Esse que é o reservatório de água, né? Ó, tá assim. A gente vai dar um jeito de limpar isso aqui. O ideal seria botar um novo, né? Mas nosso querido amigo proprietário já gastou pra caramba aqui. Aqui, aqui eu já estou abastecendo o reservatório limpo. Deixa eu abastecer ele mais um pouquinho aqui.
Estão abastecendo ele aqui porque ele está fazendo a sangria. Sangria por gravidade. Logo eu vou mostrar para vocês. Deixa eu mostrar como é que está ficando ele aqui. Ó. Olha aí. Olha que beleza, hein? O fluido novo fica bem vermelhinho na luz, hein? Olha só. É bonito, né? Show de bola. Então, o reservatório saiu dali. Aqui está tudo pronto, tudo montado. Deu tudo certo. Vou mostrar para vocês lá no carro. Ó. Agora a gente vai limpar esse aqui. É isso aí, galera, depois de algumas horas trabalhando aqui no nosso reservatório, olha aí, já tá com outra cor, hein? Vamos ver como é que ele ficou? Olha aí, agora sim, ó, dá até pra fazer uma festa com ele, fazer um globo de meio de festa, né? Acho que fica legal. Não? Não? Então tá, desculpe. Desculpa eu ter nascido. Aqui no carro, nós continuamos drenando o óleo de freio, né? O fluido de freio, já foi, estamos na última roda. Vamos ver como é que ficou? Olha lá, tá saindo verdinho ainda. Daqui a pouco já sai vermelhinho ali. De boa, pessoal? Quando sair vermelhinho lá, eu já chamo vocês. Aí a gente vai ver como é que ficou aí. Agora eu vou instalar o reservatório e começar a preparar o carro para receber a higienização do sistema de arrefecimento. É. Eu devo ter algum problema que eu tô esquecendo as palavras. Galera, e agora a troca do filtro de combustível fica aqui, ó, embaixo da roda traseira direita, ó, fica ali o nosso filtro de combustível, mas o pessoal perde os parafusos, ó, e deixa quieto. Ó, aqui tá faltando a porquinha plástica, aqui tem, aqui já falta, então a gente vai providenciar essas porquinhas aí para o meu cliente, mas o parafusinho que vai aqui, para deixar tudo padrão, né, não vamos deixar isso aí de qualquer jeito não. Deixa eu desmontar, trocar o filtro, ó. Já botaram uma cinta plástica ali porque perderam já a trava, mas ok, tudo bem, tranquilo, a gente consegue dar uma melhorada nesse aspecto aí. Vamos lá, deixa eu desmontar aqui, eu já troco o filtro e depois mostro pra vocês como que ficou aqui, ó, com o filtro já novo no lugar e as porquinhas e tudo mais. Pronto, galera, C3 já fora do elevador, nós estamos com a nossa máquina de limpeza de arrefecimento caseira aqui, made in Brasil. Já instalado, a gente bota uma mangueira mais grossa, bota por fora. E essa mangueirinha bonitinha aqui, ó, que também é um capirotinho aqui, porque ela quebra muito fácil nas pontinhas, né? É, Citroën, podia mudar isso aí, né? Pô, ajuda nós aí, que isso aqui também é um saco, né? Então, o carrinho tá pronto para funcionar aqui. Já funcionou, já saiu, né? Nós vamos vir aqui na nossa tela. Deixa eu pegar esse filtro de ar que eu ainda não instalei, vou instalar só mais tarde. Nossa telinha do scanner aqui, a gente vai vir em avançado. Reset dos parâmetros autoadaptivos do circuito de oxigênio. Empolgante! Reset dos parâmetros, desenvolvimento do sistema comum de fábrica. Em determinado momento, será necessário manter o pedal do acelerador posicionado ao máximo e só será solto quando solicitado. Atenção, seguir todas as instruções do procedimento alguns minutos, né? E já que eu tenho que pisar no acelerador, eu vou ter que ir lá dentro. Não tem jeito, não. Bom, já dentro do carro, vamos lá, continuar. Continuar. Desligue a ignição, em seguida ligue a ignição e aperte OK para continuar. Vamos lá. Desligamos a ignição, ligamos a ignição, apertamos OK para continuar. Abre uma tela de carregamento. Particularmente nunca fiz esse procedimento com o Raven. Vamos aprender com vocês. Pise e segure o acelerador ao máximo. Pisei e segurei ele ao máximo, no fundo. A bomba de combustível acionou. Vamos dar um continuar aqui. Desliga a ignição e tecla continuar. Vamos lá. Desligamos a ignição. Teclamos continuar. Abriu uma nova tela de carregamento. Eu continuo com o pé no fundo, porque ele não pediu para soltar em momento algum. Solte o acelerador. Soltei o acelerador, vamos dar um continuar. Ligue a ignição e tec continuar. Vamos lá, ligamos a ignição e continuamos. Procedimento concluído com sucesso. Não foi tão difícil assim não, né? Então esse aqui é o único reset que nós temos aqui. Agora a gente vamos para leituras. Ponto morto. Demos a partida no carro. E agora a gente vai deixar ele esquentar até começar a fazer o ciclo aí de enxágues para a gente poder fazer a limpeza do sistema de arrefecimento, que está bem podrinho. Vamos lá.
Hora do Óbito, 14h27. Mentira. É isso aí, galera. Como vocês viram aí, nosso C3 não resistiu aos procedimentos cirúrgicos e veio a falecer, né? A cabeçote abriu o bico. Nós vamos ter que passar tudo que aconteceu pro cliente e desmontar, fazer a retífica, né? Desobstruir radiador ali, porque eu vi que deu uma entupida legal. E é isso aí. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já se inscrevam no canal, já deixem seus dúvidas nos comentários. No link aqui na descrição do vídeo tem o link do Mercado Livre, tem nosso endereço, e-mail para você entrar em contato com a Klein Motors. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais e principalmente nos seus grupos de WhatsApp. É, clica aqui, ó, compartilhar na setinha, vai lá, compartilha no WhatsApp, copia o link, cola lá no seu grupo lá. Vamos fazer essa família crescer. Até o próximo vídeo. Fui!